é o Best Cam, diretamente do Rio de Janeiro. Agora o Best Cam Raia Rápida Piraquê. Nós estamos aqui em nome da revista Swim Channel. E não poderia ser melhor, abrindo do Rio de Janeiro, exatamente com uma das maiores estrelas dessa competição, que vai ser o australiano Christian Spranger, nosso grande ilustre campeão mundial dos 100 metros rasos do peito em Barcelona, que também foi vice-campeão na prova dos 50 metros rasos do peito. E está de volta aqui conosco também o Daniel Takata. E vamos, ó, Daniel Takata, nosso companheiro da Swim Channel, que vai ter a primeira pergunta aqui junto conosco com o Christian Spranger. Daniel. Bom, Coach, é um grande prazer estar aqui de volta ao Best Cam, com você, com o Christian. E, na verdade, bom, eu queria já introduzir essa Best Cam já perguntando sobre o desafio, né? Eu vou perguntar para o Christian o que, é que ele acha do formato da competição, que vai ser difícil, né? Os nadadores vão ter que nadar várias vezes. So, Christian, this is going to be a tough competition, since you're going to swim three times to win your event. So, what do you think about the format of this competition? What do you expect? Yeah, I think it'll be good. You know, we've done things like this before in Australia, skins events, and based on about 2 or 3 minutes. So, I think it's going to be good to have a race in about 15 minutes, and then another race, and then about 15 minutes, another race. So, it's going to be tough, but you know, it's very enjoyable and very enjoyable to watch too. Bom, ele falou que ele já competiu, ele já fez algumas competições dessa na Austrália, né? Que era o Qantas Skins, tradicional na Austrália, com intervalos curtos. Ele acha que vai ser bem interessante, vai ser duro, né? Nadar nesse intervalo de 15 minutos aí as provas, mas ele acha que vai ser, ele vai gostar bastante. Uma das coisas que eu gostaria de escutar do Christian é que eu soube que ele queria muito vir ao Brasil, é a primeira vez que ele veio ao Brasil, pelo que eu entendi. E parece que ele estaria bastante motivado para participar dessa competição. Christian, this is your first time in Brazil? Well, actually, I was here in Belo Horizonte in 2008, so yeah, a bit of experience, but not much. Ou seja, essa é a segunda vez que ele esteve aqui em 2008, and I hear you kind of very excited to be here in Brazil this time. Absolutely. I was disappointed to not be able to come last year, but this time, you know, I'm really looking forward to racing. E ele disse que realmente ele ficou chateado porque no ano passado não pôde estar no revezamento 4x50 medley, e a gente já sabia disso, que ele realmente tinha muita vontade de estar aqui, mas por isso ele está realmente muito motivado de estar participando desse segundo desafio Raia Rápida aqui no Rio de Janeiro. Bom, a gente sabe que o Christian teve um campeonato mundial fantástico, ganhou uma medalha de ouro e uma de prata, e eu vou perguntar para ele se ele espera nessa competição do Raia Rápida, se ele consegue nadar abaixo de 27 segundos no 50 peito. Ele fez 26.78 lá no mundial. E aqui no Brasil, só o Felipe França já conseguiu nadar abaixo de 27, né? So, Christian, here in Brazilian territory, just one swimmer managed to swim under 27 seconds in 50 breaststroke. Do you think you can become the second one to swim under 27 seconds in this competition? at this time, you know, I had a bit of a breakup of all the championships. But, you know, I'll definitely give it a shot. We'll see how we go. You know, I didn't feel too bad in the last 2 weeks of training, so yeah, it should be good. Should be good. I'd love to be the second and the 27 seconds for sure. Ele falou que ele tirou um tempo de descanso depois do Mundial, ele ainda vai ver como é que ele está, mas ele adoraria nadar abaixo de 27 segundos, se tornar o segundo homem, né, abaixo de 27 segundos em território brasileiro. Eu acho que nesse ano de 2013, o Christian Spranger é talvez um dos maiores destaques a nível internacional. E para mim ele é o rei do peito na temporada, né? Ele já chegou no Campeonato Mundial com o melhor tempo da prova de 100 metros do peito, acabou se sagrando campeão mundial. E depois, inclusive, foi vice-campeão mundial no 50 peito, batendo o recorde do Oceania. E a minha pergunta vai ser exatamente essa: como vocês dizem, realmente ele é o rei do nado peito nessa temporada? Christian, I'm saying is like, this year you came to the Worlds as the fastest breaststroker in this season. And then you won, for the first time, you were the world champion 100 breast. And then you come to the 50 breast, you got a silver medal, what not used to be your best event, but you got even the continental record. I'm saying, can I call you the king of breaststroke 2013? It's a big call, but you know, I've had a great year, no doubt. But you know, there's a lot of good breaststrokers out there, and especially Brazilian Felipe Lima is coming out very strong. Cameron Vandenberg, very strong. So you know, I think there's a group of us who are really moving forward, and it's been a great year. Ele realmente é um pouco pesado ser chamado rei do nado peito, né? Mas
foi realmente um ano bastante positivo para ele, e principalmente ele reconhece que existem outros nadadores muito fortes. Ele até cita o Cameron Vandenberg, que é atual recordista mundial da prova de 100 metros nado peito, e ele inclusive citou que o Felipe Lima tem uma excelente fase também em uma evolução nessa temporada. Bom, minha última pergunta, coach, eu vou perguntar para ele, sendo o vice-campeão olímpico do 100 peito e o campeão mundial do 100 peito, qual conquista ele se orgulha mais, né? Uma prata olímpica ou do ouro mundial? So, Christian, which medal are you most proud of? The silver medal and the Olympics or the gold in Barcelona? It's a tough one. I mean, I asked that before, but I think, you know, you've got the Olympic medal, which is very, very hard to achieve, but at the same time, you've got that title of world champion. So, it's very hard to decide, but I think the world championship just takes the cake. Ele falou que é difícil escolher, né? Conseguir uma medalha de prata na Olimpíada é muito difícil. Mundial também, ele acabou sendo campeão mundial, mas se for para escolher uma, no momento ele colocaria ali a medalha de ouro no mundial como a cereja do bolo. É a última pergunta do nosso Best Camp de hoje. A pergunta vai ser exatamente essa, muito simples. Na contagem de pontos de todas as provas, mais o revezamento, quem ganha? Let's talk about who's going to win this meet. On your point, who you think is going to be the champion? Counting all the points and individual events plus the relay. Who got a trophy? Australia, of course. Estão precisando de traduzir. Minha gente, esse foi o Best Camp, em nome aqui da Desafio Raia Rápida, direto Piraquê, diretamente do Rio de Janeiro, Revista Swim Channel. A gente volta amanhã com mais um convidado especial. Obrigado, Daniel Takata. Thank you very much, Christian Sprenger. A gente volta amanhã. Até lá.